Zéuzinho. Nesse vídeo vou falar um pouco sobre a pedaleira Zoom G5. A G5 é uma pedaleira que tem um visual muito bonito, um design bastante moderno, muito bonita mesmo a pedaleira. Não só a beleza, mas também uma pedaleira muito prática, com um processador muito poderoso e realmente foi um sucesso de vendas aqui no Brasil. E nesse vídeo vou falar um pouco sobre as principais características dela. A G5 possui 145 efeitos e você pode combinar até 9 efeitos simultâneos e salvar em 3 pads para cada banco. Ao todo, são 99 bancos. A G3 possui uma interface muito intuitiva. No modo pad, você utiliza os pedais 1, 2 e 3 para alternar entre os pads do banco. O pedal 4 é usado para alternar entre o modo pad e o modo home. No modo home, você pode utilizar até 4 efeitos como se fossem pedais convencionais. Isso é legal porque quando você está utilizando no modo preset, né, você pode alternar para o modo home e modificar os efeitos em tempo real. Thank you.
um recurso muito bacana da G5. Ele adiciona até 16 decibéis no estágio de saída do efeito. Ele utiliza uma válvula 12AX7, que é uma válvula muito comum em pré-amplificadores valvulados de guitarra. E o grande lance da G5 é o Z-Pedal, que é um pedal de expressão com uma ação 3D. Com ele você pode fazer movimentos tanto verticais como laterais. A G5 possui 20 efeitos projetados exclusivamente para o Z-Pedal, mas você também pode controlar qualquer parâmetro de qualquer um dos 120 efeitos da Zoom G5. A G5 também oferece um looper de 60 segundos, tempo suficiente para você fazer uma boa progressão, para você treinar seu improviso ou desenvolver algumas ideias para alguma composição. É isso aí, pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Queria aproveitar e mandar um grande abraço para toda a galera da Zoom, da Seize, da Orange, da Nig e da Santo Ângelo. Um grande abraço, tudo de bom, fiquem com Deus.